pessoal, hoje eu vou apresentar para vocês dois vizinhos dessa minha casa nova que eu acabei de conhecer e eu descobri um monte de coisas interessantes que eles fazem e vou compartilhar com vocês. Com licença, com licença. Já cheguei na melhor parte da casa, que é a cozinha, né? Seja bem-vindo, tudo bem? Boa Muito tarde, prazer. Ricardo. Olá, e a Fabi. tudo bem? Ó, eu apresentei vocês como dois vizinhos interessantes que eu acabei de descobrir. Então agora vocês mostrem quais são suas habilidades e o que vocês fazem. Tá preparando o almoço, Tô Ricardo? fazendo almoço, fazendo arroz de pato aqui, um pato caipira da nossa vizinha, com uma costela de tambaqui, enfim, na panela de barro aí, vamos ver o que que vai sair. Legal. E dá pra gente ir conversando enquanto Vamos nessa. vai fazendo? Vamos nessa. Beleza. Tá, então, mas eu vou contar a história de vocês primeiro ou vai ser a cozinha? Como que é? Ah, faz parte, né? Tá tudo junto. Tudo Tá tudo junto, junto? misturado. Bom, então Não a tem primeira como. pergunta, como é que vocês vieram parar aqui em São Francisco Xavier? Vocês são de São Paulo, né? Somos de São Paulo, os dois naturais de São Paulo. Vivemos mais de 30 anos na metrópole. E desde que a gente se juntou, a gente casou, a gente sempre teve vontade de ter mais contato com a natureza. Viver perto da natureza, viver no meio do mato, na praia, a gente sempre gostou de viajar. E chegou um momento que a gente falou, cara, vamos procurar um cantinho pra gente, né? Mas peraí, esse momento, como é que foi que caiu a Esse ficha? momento foi junto com o nascimento do nosso filho também. A gente já tinha essa vontade antes. E aí, quando chegou o Benjamin, a gente teve que acelerar esse processo. Porque vocês não queriam deixar ele crescer na cidade? Exatamente. Ah, A gente não tinha legal. intenção nenhuma de deixar e A gente queria fugir. a gente chegou numa conclusão que a gente estava correndo atrás do próprio rabo em função das profissões que a gente tinha, né? O Ricardo era analista de marketing, eu era produtora de eventos, então a gente tinha um ritmo de vida muito doido, não tinha horário. Agora, você me falou rapidamente, agora há pouco, que o Benjamin não estava programado. Nem um pouco. Então ele foi um Não. presentão para vocês. Foi o nosso É. estopim para tudo acontecer, né? No dia antes de descobrir que eu tava grávida, eu disse que eu não queria ser mãe. E aí no Uau. dia seguinte eu descobri que eu tava grávida. E aí começou o nosso processo. Rapidinho você aceitou a maternidade? Não, demorou. É um Com processo. 7 meses, quando o bichinho já tava Depois que nasceu. gritando. Depois que. 7 meses, quando aquilo já mexia intensamente na barriga, eu. Não tinha o que fazer, ele já ia existir pronto, então tinha que amar. É um Que ser que tava legal. pra vir. E aí, na hora que nasceu, foi uma explosão de amor e a vida mudou. E vocês sabiam o que vocês vinham fazer aqui? Não, quando vocês vieram para cá? Ou foi assim, vamos primeiro e depois a gente descobre? Então, A gente passou por um processo já de mudança no, na profissão. O Ricardo já tava trabalhando em cozinhas Ah, profissionais. você já tinha saído da profissão Já. anterior. Quando a gente decidiu que a gente queria sair de São Paulo, a gente teve que buscar outra profissão, né? Porque publicidade, evento, marketing, Não só rola rola em São aqui. Paulo. E aí eu fui pra cozinha, comecei a gostar e comecei a trabalhar profissionalmente mesmo. Estagiei no restaurante, fui trabalhar em outro, trabalhei em 4 restaurantes legais, né, em São Paulo. E a Fabi também começou a buscar outro caminho dela. Ela já pensava em massagem, em Então terapia vocês e saíram do tal. nada, né? Porque nem você era Sim. cozinheiro, nem Não. você era. Não, não. Hoje é Foi, terapeuta. eu já sou terapeuta. E a gente se jogou nessas novas profissões, passamos a estudar, viver isso. E aí a gente se sentiu seguro e achou aqui em São Francisco, a gente meio que sentiu um chamado, falou, meu, vamos lá. A gente Vamos lá. nem conhecia a cidade, não conhecia Não nada. conhecia? Assim, a gente Não. passou por aqui, né? Tá. Um dia, a gente teve um dia que falou, acho que pode ser lá. Pode ser lá. E aí a gente começou a procurar casa aqui, no dia que achou a casa, numa terça-feira, a gente É, já todo mundo que a mudou gente no sábado, conheceu, assim, tipo, foi muito rápido. a nossa história, tal, todo mundo falou, meu, vem que aqui é lugar pra vocês. E vocês alugam aqui? Como A que é? casa alugada. A Alugada. casa alugada. É uma casa alugada e aí a gente recebe pessoas, né, pelo Airbnb, a gente recebe para almoço, né? O Ricardo faz os almoços. E eu faço as terapias, tenho o meu quartinho, onde Que eu consigo legal. receber tudo e. Maravilha. Ô Ricardo, o que que você tá fazendo aí? Conta pra nós que você já começou, né? E eu sou muito curioso de fogão, de comida. Eu tô fazendo um arroz de pato aqui. Arroz de pato. Você já cozinhou pato, naturalmente, que demora, né? Então, o pato ficou no tempero de um dia pro outro, né? Tempero com limão, laranja, bem cítrico, alho, tomilho. Aí o pato foi assado no forno
Acessou no forno? Assei ele no forno. Você nem cozinhou ele? Não, não cozinho na água. Assei ele no forno. Mas era pato novo? É um pato jovem. Ah, porque se fosse pato velho... Não, mas dá pra fazer também. Dá? Dá pra fazer. Mas aí você tem que botar bastante líquido, né, pra dar uma... O ideal é você assar em fogo baixo durante mais tempo. Mais tempo, né? Legal. Pelo menos um prato grande, umas 3, 4 horas vai no forno, assim. Legal. E... Aí depois de assado, a gente tira a pele dele, separa pele, gordura, ossos e carne. Com os ossos eu preparei um caldo, que tá aqui, que eu vou cozinhar um arroz nesse caldo do pato. É, a pele e a gordura tá aqui, que eu vou refogar. Essa gordura já é do pato? É, aqui é a gordura do pato e os miúdos. Uau! Coração, fígado e moela. Não tem outra gordura, é a do pato. É a gordura do pato. Que você pegou que tava nadando em cima, assim. É, exatamente. Aqui eu vou refogar os miúdos dele, vou colocar alho, gengibre, cenoura, chuchu, que é o que a gente tem aqui, a gente usa o que a gente tem aqui, basicamente. Mas vocês têm cenoura plantada aqui? Não, cenoura a gente compra aqui, o chuchu é da vizinha. Ah, tá. Aí eu vou cozinhar tudo junto, uhum. E depois eu vou grelhar umas costelinhas de tambaqui. Uau! Que a gente tem aqui no pesqueiro também. Certo. E, então é o que a gente tem aqui, a nossa ideia é fazer a cozinha com o que a gente tem aqui, basicamente. Mas vocês têm alguma preocupação com vegano, com orgânico? A gente sempre tem pratos veganos, vegetarianos, tem um público forte aqui também. E a gente gosta, a nossa alimentação é basicamente, a gente come carne, mas é baseada em legumes e vegetais, assim. Carnes é esporádico. Uma vez, duas vezes por semana no máximo, que a gente usa. E de preferência orgânicos, a gente busca sim, trabalhar com esse... Que esse movimento que a gente fez, vindo pra cá, é um movimento visando a nossa saúde física e mental também, né, cara? A gente mora aqui no meio do mato, a gente tem barulho de bicho o dia inteiro, verde, as cores, é uma terapia o tempo inteiro, 24 horas, cara. Coisa que a gente em São Paulo, os barulhos são outros, né? Buzina, caminhão passando, cara gritando na rua, enfim. Aqui a gente busca estar 24 horas fazendo terapia, cozinhando, cuidando da nossa saúde física, do nosso estômago, fazendo as coisas que a Fabi faz e vivendo aqui, cara, caminhando no meio do mato, com o pé descalço. Como é que foi os primeiros dias pra vocês? Foi assustador ou foi confortador? Como é que foi? Conta. Cara, a gente pegou... Os primeiros 15 dias foram difíceis. Praticamente 15 chuva. Dias de chuva. E frio, e vento. E aí? Ataques de bichos, foi intenso. Bicho o quê? Aranha? Não, muito. É besouro. Os dias que a gente chegou aqui, acho que foi uma época. Mas muito, assim. Do meu filho, ele ficava no coisa e tomando várias besouradas na cabeça, assim. Foi super engraçado. E a gente brincou que era um teste do universo, né? Porque... Provavelmente. Ficar 15 dias aqui debaixo de chuva, sem conhecer ninguém. Vocês não tinham amigos aqui, nada. Não. A gente veio com a cara e com a coragem. A gente foi extremamente bem recebido. Então, uma coisa que pra gente foi... E conta isso. Como é que foi a recepção da vizinhança? Cara, foi lindo, assim. Pra gente foi uma coisa muito linda. No dia que a gente fez a mudança, quando a gente chegou, a nossa mudança já estava em casa, porque a pessoa que trouxe já conhecia o proprietário, enfim. Quando nós chegamos, nossa mudança já estava toda em casa. Vocês alugaram vazia a casa? Sim, é tudo, tudo nosso. A gente trouxe tudo. Que não é muita coisa. Bom, mas tem geladeira e fogão. Tem geladeira e fogão. Fogão a gente tem um mais legal agora. Também, então... Mas cadê o outro? Tem aqui? Tem também. Mas você tô vendo que tá usando como... Pode já não usa mais. Já que legal, vocês usam mais a lenha mesmo. A gente tem usado mais lenha agora. Dá pra viver na roça, tem que viver na roça direito, né? Não é? É o que eu sempre falo. Com vontade. Eu falo assim, que casa de roça sem fogão de lenha não é casa de roça. Era uma das coisas pra gente que era importante quando a gente tava no processo de procurar casa. Então vocês escolhem igual eu. Prioridade. Era a base. E aí, mas vocês estavam falando que os primeiros dias foram chegou, de chuva, né? Foram de chuva e a gente tava aqui, aí a nossa vizinha já se prontificou a fazer um almoço e pra gente foi muito assustador, porque a gente morou os últimos 2 anos em apartamento, que a gente nem conheceu os vizinhos, eles nem, a gente nunca, era o máximo uma troca de olhar e um bom dia, bem falsinho assim, não tinha... E aqui a gente já teve uma vizinha, que um vizinho já chegou com café da manhã, com pãozinho, café, a gente ficou olhando. Uma outra vizinha já se prontificou a fazer o almoço, porque ela viu que a gente tinha o Benjamin.
E a gente ficou meio, nossa... Isso é normal isso? Isso é normal! Ó, falar nisso, eu trouxe uma coisa pra vocês. Foi bom você ter falado. Deixa eu tirar da minha bolsa aqui, antes que eu esqueça, porque eu sou louco pra voltar pra casa com os presentes, viu? Lá, abre aí que é gostoso abrir presente. Opa, a gente quase não gosta de presente, cara. E como é uma... vocês gostam de cozinha, eu trouxe um presente que é de comer. Olá! Esse aí é um doce de banana, sem açúcar, que eu botei uns pedaços de figo também, de um outro doce. Ai, que delícia. Já temos sobremesa agora. Já temos sobremesa, pronto. Acho que eu quero provar. É, pode experimentar antes, ninguém tá olhando. Vou provar, ninguém vai me ver provando. Eu não sou parada do doce, eu não aguento um docinho. Oi. E, cara, muito louco, a gente fez um cálculo, mais ou menos, assim, que o número de pessoas que moravam no condomínio que a gente morava é quase o número da população de São Francisco Xavier. Jura? Tá. Uau! E a gente conhecia praticamente ninguém, assim. Não. E aqui não, você já conhece um monte. Não conhecia ninguém, Não tinha. E aqui foi isso, nos primeiros dias os vizinhos já começaram a se apresentar, oferecer ajuda, enfim. Que maravilha. Conheceram o nosso trabalho e começaram a divulgar o nosso trabalho. Eles nosso começaram a divulgar? O nosso principal divulgador foram nossos vizinhos, a galera que a gente conheceu. Mas peraí, são pessoas da roça, são pessoas da cidade que estão aqui instaladas? As pessoas, a maioria, são pessoas que estão aqui instaladas já há um tempo. São pessoas que vieram da cidade pra cá, que fizeram esse movimento antes que a gente, né? Que estão aqui já bem mais tempo que a gente. E aí foi isso, a gente começou a ver que as pessoas começaram a comprar, que a gente também faz os pães, né? Tipo... Pois é, tem os pães aqui, né? Isso. Que eu já tava esquecendo de falar. Fermentação natural e a gente começou a ver que algumas pessoas estavam comprando pão, muito pão. E aí eu comentei, eu falei, não é possível que essa pessoa consiga comer tanto pão assim. Elas estavam. E aí a gente descobriu que elas estavam passando para outras pessoas e aí o nosso coração explodiu de amor, porque era isso que a gente estava buscando, era um contato humano, é isso, viver numa comunidade de fato, onde as pessoas se respeitam, se ajudam, onde. Não tem, a gente não queria mais ir naquele ritmo de São Paulo de competição. Não era isso que a gente queria educar nosso filho, assim. Que existe um mundo fora disso, que isso aqui é real, não é uma coisa ilusória, não é a Matrix isso aqui, sabe? Tipo, isso aqui é real, é palpável, a gente tá vivendo. Aqui a vida acontece, E a maior dificuldade que vocês encontraram, qual foi, gente? Cara, não, acho que não é nem dificuldade, acho que é um processo de adaptação, assim, que é tipo, por exemplo, a gente, meu Deus, dinheiro, dinheiro vale mais do que dinheiro, porque não tem um banco aqui, a gente não consegue, por exemplo, sacar, pra gente ter dinheiro na mão, a gente precisa ter São José, ou seja, uma hora e meia pra conseguir pegar um dinheiro no banco. Então esse eu acho que é a única coisa, assim, o resto a gente tá tirando de letra, assim, acho que não tem tido muito... Vocês assistem televisão? Não, a gente optou por não ter TV. Não ter, porque tem uma antena da Sky aí. Acho que era antes, já tava aí. A gente optou por não ter. Tem um aparelho de TV, não tem, mas não tem... Que a gente tem por conta dá do pra nosso assistir filho, DVD assim, e tal, mas sei. Não tem canal aberto. Rede televisiva, a gente tirou isso cortou. Da nossa vida, totalmente. Bom, mas internet vocês usam, claro. Sim, né? a gente usa pro nosso trabalho, né? Conseguir divulgar nosso trabalho. Enfim, tem alguma rede de comunicação, né? Porque telefone aqui também não tem, né? Mas peraí, vocês como que não tem telefone? Não, telefone fixo. Fixo não tem. Tá certo. Então a gente tá. Usa o WhatsApp como a nossa comunicação. É WhatsApp, Face, Instagram. E na internet, o que vocês gostam de olhar? Ah, cara, comida. Comida? Eu perguntei já meio sabendo, agora a Fabi eu não sei. Não, a gente assiste muito documentários. Então documentário. Que a gente gosta de assistir documentário. Ou sobre espiritualidade ou sobre comida. Não gosto muito disso. Bom, ou alimento alimenta a alma, corpo, ou alimento todo. Sempre assim. Alimento. Sempre legal. É uma base de alimento, assim. Delícia. Sério que não tem açúcar nisso? Não, só tem açúcar da banana. Não precisa. Nossa. Você faz com banana madura. É super doce, Deixa mais um pouquinho, só que eu gosto de você. Não vou estragar o paladar agora. Gente, e projetos? O que vocês têm a partir de agora, que já estão instalados, né? É, o nosso projeto é esse, né? Receber o pessoal. Continuar recebendo. Continuar recebendo, continuar fazendo os almoços, agora que vai ser mais... Frequente. Mais frequente. E o que o universo jogar pra gente, cara. A gente acredita nisso também. E a gente mudar pra cá mostrou muito isso pra gente, que... As coisas vão acontecendo, a gente sempre pensa, tem pensamento positivo,
procura, enfim, fazer o bem, né, cara? A gente encontrou o que a gente queria, de fato. Aqui a gente sente que era a gente encontrou tudo o que a gente precisava, a gente foi extremamente bem acolhido por todo mundo. É, por isso que eu perguntei de projeto, então, mas se tá dando certo já. Tá então. Dando certo já, a gente já encara super que tá dando certo, a gente, meu... As coisas estão funcionando, né? Dentro do começo de uma situação, acho que a gente tá super feliz que as coisas estão acontecendo, assim. E vocês plantam alguma coisa aqui? A gente tá tentando desde o dia que a gente chegou, mas as formigas não deixam e a gente não quer jogar veneno, então a gente fica numa briga e tem... Mas você já tentou aqueles métodos assim, alternativos? A gente plantou manjericão. Os temperos tem. Não, os temperos a gente consegue ter, mas assim, as coisas mais assim que a gente tentou, tipo couve... Esse é um projeto. Esse é um projeto. A horta. Mas vocês sabem que tem várias coisas, né, que dá pra dar pra formiga, né? Sim, é, a gente tá aprendendo, isso, né, porque... A galera acha que a gente, se for na roça, putz, eles não fazem nada o dia inteiro, não tem nada pra fazer lá. A gente não para aqui, velho, não deu tempo de fazer as paradas ainda. Tem um monte de coisa que a gente queria fazer. Nunca para de ter trabalho, né? É verdade. O tempo inteiro a gente tá fazendo. E é que os percalços são outros, né, cara? Tipo, acabou a água, aí você vai ver que tem uma raiz desse tamanho no cano da nascente lá. Você tem que ir lá na nascente e tirar. Entupiu o cano, você vê que tem uma família de sapo dentro do cano e a água não sai, entendeu? Os percalços são outros aqui, cara. Seu tempo é tomado por outras coisas. É, e é verdade, porque eu tive que marcar a hora com vocês, porque vocês são tão atribulados que não era no dia que eu queria. Tem escola, né, meu? É. E é isso, como a gente recebe as pessoas, faz o almoço, a gente tá numa véspera de feriado, então coisas estão sempre acontecendo, a gente... Tá sempre com coisa acontecendo, a gente tem o pessoal que mora aqui em volta também, que a gente tem feito bastante troca, então tem sempre coisa pra fazer na roça. Que legal. Ô Ricardo, você já fez mais alguma coisa aqui? Já colocou a cebola e a cenoura, né? Coloquei alho, gengibre, cenoura e chuchu. Legal. A panela de barro, ela demora mais pra pegar a temperatura, demora, né? Mais. É, aqui é essa coisa, a gente sempre tem coisa a fazer, mas a gente não tem pressa pra fazer nada também. Não tem? Não tem. Vocês já entraram nesse ritmo? Ah, o nosso ritmo sempre foi meio que esse, assim. A gente tava numa cidade que não deixava a gente fazer no nosso ritmo, né? São Paulo não te deixa entrar no seu ritmo. Uhum. Ele impõe um ritmo pra você, né? Sim. As coisas são impostas, é tudo imposto ali. E aqui a gente faz tudo... Então o pão é de fermentação natural. Demora 12, 15 horas pra ficar pronto. Panela de barro demora mais. Sim. Põe no forno pra assar que vai demorar mais. E a lenha, onde você arruma? Então, além a gente tá num processo, né, de começar a captar. Captar no mato e deixar pra secar. Por enquanto ainda tô comprando. Né? É, comprando. Eu quando vou passear, eu sempre levo um saco pra pegar lenha. É, então, a gente tá nesse processo de... Já tem algumas aqui no nosso terreno já, que a gente vai pôr pra secar. E tá nesse processo de captar no meio do mato. É, mas se vocês forem ter gente comendo aqui direto, tem que ter, vai direto. Ter que comprar, é. É, não, não tem como. Não tem jeito. A gente já comprou já, a gente já aprendeu. Comprar de metro, achei super divertido. Comprar lenha de metro, chegar um trator em casa, tipo, vou entregar lenha, foi mega. Chegou, a gente achou super divertido. A gente não tava esperando. E daí chegou um trator, assim, caraca, mano, tudo isso é lenha. Ô, Fabi, mas já acabou já. Enquanto o Ricardo tá terminando. Quer dizer, pra terminar não, porque a gente tá longe de ficar pronto isso, né? É, falta. Ainda falta. Uns 40 minutos mais ou menos. Vai. No mínimo, né? Você não quer mostrar a casa ou você quer mostrar? Beleza. Casa, sim. Porque aí quem tiver interessado no Airbnb já viu aqui como que é, né? Porque olha, tem muita gente, viu, que vê os vídeos, eles vão... Ai, que bom, que bom. Serão querer... todos bem-vindos. Aqui é a nossa varanda, deliciosa, onde a gente serve o nosso café da manhã. Mas cadê os ganchos de rede, gente? Sim, os ganchos de rede estão aqui. Aqui do outro lado. Eles ficam aqui, as redes a gente monta aqui, e aqui a gente normalmente serve o café da manhã, né? Porque aproveitar essa vista maravilhosa, sim, essas montanhas que agora estão todas cheias de quaresmeira, que pois eu acho a coisa mais tá linda. Tá no momento mais lindo mesmo. Tá na coisa mais linda. Todo dia a gente acorda e fica aqui, tipo, agradecendo por estar nesse lugar maravilhoso. Legal. Esse divino aqui, que já tava na casa? Não, ele é, a gente trouxe. Vocês andam com ele? A gente anda com ele. Que legal. A gente anda com ele. Aqui é a sala de jantar, né? A nossa sala de jantar, aí as pessoas podem vir aqui pra comer. Esse é um outro quarto que a gente recebe aqui. Esse aqui é pra receber as pessoas. Pra receber. Vocês têm apartamento? Não, é só quarto. Só quarto. Só quarto, só legal. Quarto. Olha que
Esse. Interessante essas janelas altas, né? É. São diferentes. Eu gosto de janela mais baixinha. É, então, né? Do outro quarto ela já é mais baixa. É. E esse aqui é o outro quarto também que a gente recebe. Nossa, que lindo esse quarto, hein? É. Ah, olha só que diferença que dá a janela baixa. A janela baixa dá uma outra claridade. Dá outra coisa e parece que abre, né? É. A janela mais alta, ela fecha. Muito esse legal. É outro... Mas lá em São Paulo vocês não faziam Airbnb, não? Não. Foi aqui que foi começou. Não, porque aqui a gente veio pra viver uma nova vida, sem trabalho fixos. Antes a gente tinha nosso trabalho, então não precisava. Então tem que tirar a renda de alguma coisa. Agora a gente, mano, criou várias ferramentas pra ter dinheiro e poder viver nesse paraíso. Mas conforme você tava me falando, vieram pessoas super interessantes aqui, só, né? Só veio gente interessante e tudo... Assim, aleatório, assim, não foram nem por indicação, nem nada, mas... O acaso. Que esse acaso que não existe, não é mesmo? A sincronicidade. E aqui a sala. Aqui a sala, legal. Que o pessoal ama a biblioteca, que o pessoal adora vir nessa biblioteca, que acha um monte de coisa diferente. Uhum. O banheiro é aquele comum lá? É um banheiro comum aqui. Tá, legal. Pode mostrar? Pode, sim. É que você não mostrou, eu falei assim, será que ela não quer? Não, imagina, né? Legal. Mas essa casa é bem ajeitadinha, né? Ah, essa casa é perfeita. A gente não teve que fazer nada, assim. A gente chegou com os nossos móveis e parecia que já tava tudo feito pra casa. Pois é, tá tão, assim, não. Bem acertado as coisas. Não, né? As coisas aconteceram, assim, não foi nada... Isso. Tanto que as pessoas que vêm aqui, elas ficam surpresas que conheceram antigos moradores. Falam, nossa, nunca ninguém pensou em fazer uma montagem assim. Uhum. Mas era tudo que a gente já tinha, assim. A casa tava nua, então? Tava completamente nua. Legal. Tudo nosso, tudo a gente trouxe. E montou. Nosso cantinho, vamos. Ah, é? Pensei que você não ia mostrar o seu. Ah, não, o nosso não. É isso que ele falou. O quartinho, não, o quartinho. Não, de vocês não precisa mostrar. Não, o nosso quartinho. Ah, o quarto da massa. Ah, sim, vamos. Então vamos falar do seu trabalho agora, né? Mas vamos lá, que lá é o ambiente. É. Pode ir lá. Enquanto esse pato fica aí tentando nós. E aí foi isso. Quando eu fiquei grávida do Benjamin, eu comecei a procurar outras coisas. Aí o primeiro curso de massagem que eu fiz foi de Chantala, que é uma massagem para bebês. Mas você fez o curso de Chantala já pensando em trabalhar com isso? Não. Não. Chantala não. Eu queria mais porque eu achava que eu precisava me filho. Conectar com ele. Como eu não tinha uh-huh. tido uma gravidez que eu aceitei muito no começo, eu achava que eu precisava criar esse vínculo maior com ele. Uhum. E essa casinha já existia, ô Fabi? Já existia. Gente, ela... já tava tudo pronto. É um universo maravilhoso. Caramba. Que deixou tudo no esquema pra gente. Já tinha a casinha pra você fazer a massagem. Já tinha a nossa casinha aqui pra poder fazer os atendimentos. Então, conta um pouquinho sobre esses atendimentos que você faz aqui, Fabi. Aqui eu trabalho... Nessa sala eu gosto de trabalhar com a massagem, né? Que eu faço a massagem Ayurveda. Massagem terapêutica, relaxante, drenagem. Mas uhum. o que eu gosto mais é a massagem terapêutica, que é a massagem de troca de energia mesmo. Você sentir na pessoa que ela tá precisando. Uhum. E o reiki, né, que eu acho que é uma das terapias bem bonitas, assim. A gente já teve bastante retorno já de pessoas que passaram por aqui nessa junção de energia linda desse lugar. E depois de uma sessão de reiki, pessoas falam, nossa, não senti mais dor. É meio... intenso viver aqui. Mas então, você saiu do zero? Você não mexia com massagem? Né? Não, nem. Mas porque você fez então muitos Mas cursos. Mas eu fiz alguns cursos, fiz alguns vários cursos. Eu passei os últimos 4 anos estudando. E aí quando eu cheguei aqui eu já estava afiada já. E quando as pessoas te perguntam ou você vai preencher ficha em algum lugar, qualquer hotel, qualquer coisa assim, você coloca o quê? Cara, eu não sei. Boa pergunta, boa né? Pergunta, faz tempo que eu não tenho que responder essa pergunta. Que ótimo, sorte sua! Não, mas acho que hoje eu me defino mais como uma terapeuta, assim. Tipo, uh-huh. a produtora, sei lá, ficou pra trás, assim. Não, ela não existe mais. A gente, a gente é cíclico, né? Tem que aceitar que a gente tem que mudar. Uh-huh. E o nosso maior desafio foi esse, entender que as mudanças estavam acontecendo e que a gente tinha que aceitar, que era esse o processo agora. Uh-huh. Que a partir de agora a gente tinha que se jogar aí numa história nova.
E as pessoas têm procurado você, assim, a partir do quê? Assim, de amigo que fala cara, comigo? Cara, de indicação. A gente faz uma divulgação no Instagram, né, da Casa Mose, eu tenho o meu Instagram também. Mas tem acontecido muito mais por indicação. A pessoa vem aqui e, tipo, gosta e fala pro amigo, que fala pro amigo. Tem trabalhado, mas assim, e com as pessoas que vêm pra se hospedar, né? Aí com a pessoa que vem pra se hospedar, muita gente já vem com esse objetivo, porque vê no perfil. Você oferece. Eu coloquei, na verdade, né, no perfil dizendo que o Ricardo é cozinheiro e que eu sou terapeuta, então muita gente já chega aqui com o objetivo que quer a massagem, que quer passar um final de semana pra relaxar de vez, assim. Uhum. Porque aqui tem tudo, né? Tem. Esse som, eu falo que é a cromoterapia natural, né? Que o verde é a cor mais forte na cromoterapia, então, meu, tem uma cromoterapia natural o tempo inteiro acontecendo. Legal. E aí a gente... Você quer divulgar o seu número agora? Aqui a gente já coloca aqui embaixo. Você tem de cabeça ele? Pode ser. Pode. É 11 98269 2231. Tá, e se as pessoas quiserem pro Airbnb ou para reservar a refeição também... Pode ser nesse mesmo número? Pode ser, tem também... Vou deixar dois, que é do Ricardo, que é 11 96366 3186. Legal. Fabi, depois eu vou perguntar também pro Ricardo, mas eu vou perguntar para você. O que você faz no tempo que sobra, nas suas horas que você, entre aspas, não tem nada pra fazer? Eu tô amando fazer aqui muita meditação, porque aqui é propício para isso. E não deixa de me abastecer no meu trabalho, né? Quando a gente entra nesse processo, a gente renova. Então, acho que é o que eu tenho mais feito e lido, cara. Que eu tô achando a coisa mais linda, poder ler compulsivamente. Livros físicos, livros não é virtual. Físicos, não. Eu tenho um pouco de dificuldade com livros virtuais. Livros físicos, eu tenho, sei lá, a gente tá no quarto mês do ano e eu já li acho que uns 10 livros, assim. Eu tô tipo a louca do livro ultimamente, cara. Termina um, começa outro, porque... Legal. Aqui, né? A gente respira coisas que a gente quer, de verdade. A gente se permitiu, tipo... Porque quando a gente tá em São Paulo, a gente tá o tempo inteiro recebendo informação. A gente precisa estar nos sites de notícias, a gente tem... Então... E é informação que a gente não absorve pra nada, não agrega nada. É uma necessidade da nossa cabeça estar sempre muito ocupada, assim. Então aqui a gente consegue fazer essa limpeza da mente constantemente, assim. A gente consegue, pode fazer isso aqui, né? Então... Gente, olha só, pra vocês terem ideia, a vista aqui da salinha de massagem da Fabi. Olha que delícia. Isso aí, Fabi. É isso. Vamos voltar pra lá. Vamos lá ver como é que tá o nosso arroz? Bom, não tá pronto, eu sei. Vai demorar um pouco, é. Vai, mas é bom. Uma panela de barro, né? A gente fica com bastante vontade de comer. Ai. Não é por nada, não, mas o que o Rica faz é bom demais. Ô, Ricardo, eu perguntei pra Fabi o que ela faz nas horas, entre aspas, que não tem nada a fazer, que você terminou o serviço. O que eu faço? Qual que é o seu lazer? Vamos falar a verdade, acho que essa é a pergunta. É, a gente tentou unir o nosso lazer com uma parada meio profissional, assim, né? A gente nunca... Você tentou fazer o trabalho ficar prazeroso? Nunca fez sentido pra gente, Nunca não, né? Mas chegou um momento que não fazia mais sentido pra gente ficar 8 horas preso num lugar, cumprindo uma carga horária, fazendo um negócio que a gente não gostava. Pra depois sair de lá e fazer uma coisa que você ia gostar e juntar dinheiro pra ir viajar pra um lugar que você gostava. Então a gente falou, mano, vamos tentar unir isso, vamos tentar morar num lugar que a gente gosta, fazer o que a gente gosta e tentar angariar fundos com isso, né? Tentar... Muito bom. E aí aqui eu tirei também uma parte que a gente gosta bastante de fazer, que eu vou te mostrar aí. O que? Da comida você tá falando? Também, aqui eu coloquei o arroz. Você não lava o arroz ou esse já é o daquele tipo? Cara, eu geralmente não lavo arroz, não. Não? Não. Mas você aprendeu nos cursos que você fez? Como que é? É, cara, tem gente que lava, tem gente que não lava, não lava, né? São métodos diferentes. Eu não costumo lavar, não. A Fabi lavava, né, amor? Sim. A Fabi lava. Eu não lavo. Lava e refoga e tudo, né? Depende muito do tipo de arroz que você quer fazer. Ah, tá. O resultado, né? Se você lava o arroz,
você tira a parte do amido dele. Uhum. Se você quer um arroz mais solto, é bom você lavar. Você vai tirar o amido. Se você quer um arroz mais caldoso, uhum, aí você não lava. Legal. Isso aí é o caldo que você... Isso é o caldo dos ossos de pato. Uau. Isso vai ficar bom, hein, cara? Tem como ficar bom depois. Mas isso é uma receita que você está testando? Você está inventando? Como que é? Na verdade, a gente mistura muito, né, cara? Você já sabe como... em restaurante, tá, você tá... com um ingrediente que eu não tenho, que eu tinha lá e aqui eu não tenho, uhum, e aí eu vou... Tá certo. Meu, lá eu nunca cozinhei uma panela de barro, né? Isso aqui pra mim é um desafio. Uhum. Eu apanho ainda desse fogão aqui. E de ferro, você tem alguma? De ferro não, ainda não. É bom, viu? Uma frigideirinha de ferro é legal. É. Se bem que você tem uma de alumínio bem grossa aqui, né? Tem. Ela... Ah, eu tenho aquela ali, ó. É legal também que a gente faz. Aquilo ali também é legal, né? Pra fazer umas refogadas rápidas, né? A gente faz bastante arroz também naquela ali. Uhum. Aqui é uma parte que eu tirei pra te mostrar também, que é uma sessão que a gente gosta bastante. O que que é? É uma sessão de fermentados. Fermentados, é, cara? Aqui são os vinagres caseiros que a gente faz. Ah, é? A gente que faz. São todos à base de kombucha. Você conhece kombucha? Sim, sim. Kombucha é o chá fermentado, né? Uhum. Então aqui a gente tem a... kombucha mãe, que é a colônia de bactérias. Uhum. Que parece uma placenta, um negócio meio esquisito. É meio plástico. Né? É... E aí você faz um chamate e coloca essa colônia dentro do... Isso aqui é uma colônia de bactérias. Coloca a colônia dentro do chamate. Uhum. E aí vai virar um chá probiótico, uma bebida probiótica caseira que você pode fazer em casa. E vocês fizeram vinagre de várias aí, coisas. Aí, base desse kombucha, ele se transforma num vinagre. Que... Então aqui a gente tem vinagre de amora, vinagre de manga com melaço, vinagre de mexerica com abacaxi, mostarda fermentada, semente de mostarda. E esse é um vinagre de mel e uva. Gente, é uma alquimia isso aí, hein? E tem uma bebida que eu preparei pra gente tomar aqui. Peraí, tem três cálices ali, não é pra tomar vinagre então, né? Não, esse é pra tomar o hidromel. Não sei se você conhece o hidromel. Eu já fiz hidromel, cara. Então... Eu era apicultor. Ah, então você conhece, né? É. Você... Mas quem fez esse hidromel? Fui eu. Você fez? É. Ah. Esse aqui é bem jovem, eu acho que não tem nem álcool nele ainda. Como não tem álcool? Ué, mas não deu uma fermentada já? Não, eu deixei... Você acha que só tem um gás? Ele tá aqui, eu deixei ele mais tempo pra fermentar. Esse aqui deve estar uns 3 dias. Ah, então ele tá... Não chegou... Não, então não tá alcoólico quase. É bom que você não falou que não toma álcool, então você vai poder... Não, mas um hidromel eu tomaria. Tomo. Saúde. Pera. 3. Saúde. Um hidromel novo, então. Talvez ele manja, né? Ah, ele tá no comecinho, né? Eu coloquei uva também nesse. Nessa mel e uva. É hidromel pra criança. É. Tá gostoso. Aí você podia até me explicar mais como é que faz, porque eu só tô fazendo agora esse hidromel aí. Então já te falo, eu andei pesquisando, o hidromel que dá o mais certo, né? Do pessoal da, acho que é a Universidade de Rio Claro. É Rio Claro. Eles faziam com mel de cana. Ah, é? Que é o mel mais barato que tem, uhum, mas ele tem muitos sais minerais. Sim. Então ele dá... Melaço. É, não parecido não, com... Não, não é melaço. Não é melaço? Não, é o mel que as abelhas vão lá e chupam quando entendi. Eles queimam a cana. Entendi. Os caras queimam a cana, daí exuda, aí as abelhas vão lá, uhum, pegam e fazem o mel. É esse mel aí. Legal. Não é melaço, não. Agora, por que você usa melaço? Eu vi que você falou que fez o vinagre com melaço, né? Eu uso também, cara. A gente usa um pouco pra de quê? Tudo. Porque melaço é dado pra alimentação do gado, pra aumentar o leite das vacas. A gente usa... A gente tá tentando fugir dos refinados, de tudo que é coisa refinada. É. Então, açúcar mascavo, melaço de cana, mel... Uhum. E aí a gente vai experimentando e vai usando. Legal. Bom, então quem vier se hospedar aqui ou quem vier comer aqui vai encontrar essas coisas diferenciadas. Você vai botar mais água ou você não sabe? Eu, provavelmente sim. Sim. Esse método, por exemplo, eu nunca fiz, estou fazendo agora. Ah, eu também sou assim. Eu geralmente cozinho o arroz, deixo o arroz já cozido e depois eu misturo no final. Aham. Uhum. Você faz galinhada também?
Cara, galinhada é um negócio que eu não sou fã, sabe? Por quê? É, não sei. Acho que as que eu comi não eram tão boas, de repente, né? Mas... então passa uma boa, porque é bem gostoso. Mas é o mesmo processo, mais não ou menos, parece saca? Com isso, por isso que eu perguntei. Processo, ou você faz separado o arroz ou faz junto aí. Galinhada geralmente faz junto, né? Faz junto, faz junto. A maior parte das pessoas faz junto aí. Eu gosto de fazer assim, porque de fazer separado, porque você consegue controlar mais o ponto do arroz. É. Aqui eu vou provando e... o sabor fica separado também do arroz, quando você quer uma coisa mais neutra, você come o arroz. Gente, então agora é esperar o almoço, né? Logo. Agora não falta muito. Mas espera aí, tem uma coisa que eu esqueci de perguntar, né? Você serve comida aqui, você podia falar um pouquinho do cardápio que você serve e assim... Além do vinagre, né, que você tem aqui, você tem os pães, o que mais você faz? Então, a gente tá meio que desenvolvendo a nossa gama de produtos aí, né, nossa delicatesse. Uhum. E a gente, a princípio, tem os pães, a gente tá começando a fazer iogurte, com leite de vaca, natural. E aí vai ter para as pessoas quando vierem. E aí vai ter, vai ter. E a gente pretende fazer mostarda fermentada... vinagre, enfim, tudo isso, doce de leite, tudo que a gente faz. Vocês querem fazer o doce de leite? É, a gente já faz. Quando a gente serve nos almoços, é doce de leite que a gente produz, assim, a gente não compra, a gente produz o doce de leite. Geleias, talvez, né? Geleia. Sim. E a nossa cozinha é isso, cara, é tudo uma mistura de tudo que eu aprendi, das experiências profissionais que eu tive, inserido no meio que eu tô vivendo agora. Beleza. Então, eu tenho o produto que eu tinha lá, eu uso um outro produto que eu tenho aqui. Uhum. Então é isso, a gente faz bastante arroz de pato, moqueca, tem as massas também. Ah, você faz a massa? A gente faz massa. Nossa. Tem até aqui pra mostrar, a gente faz os ravioles. Gente, é muito artesanal, né? É muito. A gente faz os ravioles artesanal e vende congelado. Que legal, cara. Serve também no nosso almoço. Esse aqui é de abóbora, cabotiã com cebola caramelizada. Meio doce então, né? É bem doce, é bem doce. Num restaurante 5 estrelas. Eu acho que mais até, porque assim, é à vontade, né? Bebendo um hidromel que está a caminho de ser feito, né? Está no processo. E a comida promete. Gente, obrigado. Bom apetite. Antes de comer, eu já sei que eu vou gostar. Então, bem-vinda. Eu já tenho que comer de óculos já, para enxergar. Olha que beleza de prato. Uma variedade de sabores. Uhum. É uma explosãozinha. Já. É. Salada vocês fazem também, não? Uhum. Daí... Não, sempre tem uma entrada. Normalmente quando a gente serve uma entrada, prato principal e sobremesa. Gente, essa pururuca de pato é muito boa. É bom. Nossa, que coisa boa. Quem nunca comeu precisa comer esse negócio aqui. Nossa, dá vontade de comer só isso. Muito bom. Agora, vocês não assistiram meus outros vídeos, isso aqui dá pra dois Chico comer. Ah, é? Então se eu quiser levar pra casa, vocês não fiquem bravos. Lógico. Não, a gente faz com o resto pra levar pra sua esposa tá também, bom, né? É legal, porque olha, eu não consigo comer esse prato aqui, ó. Não vou achar que é porque eu não gostei, porque... Tá muito bom. Agora tem que comer o tambaqui, né, gente? Maravilhoso. É um peixe bem gorduroso. Sente que ele é bem macio. Gente, ele faz um contraponto, porque o outro tá bom, o arroz do pato tá bem saboroso, e isso aqui é bem suave. Mais suave, é. Então quando você quer limpar a boca, vai ficar bacana. Gente, aprovadíssimo.
Tem uma série de vídeos que eu falo, que eu faço, né? Que eu ensino a receita. Então eu falo assim, gente, tá uma delícia. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Mas vai ser meio difícil vocês fazerem isso, porque panela de barro, fogão de lenha, pato novo da roça. É melhor vir comer aqui, viu? É mais fácil. Então quem quiser encomenda aí, vem comer aqui. Sim, com certeza. Gente, aprovadíssimo. Obrigada.